Meio-dia e 5 minutos, quarta-feira, hoje, dia 23 de outubro. Boa tarde especial aos nossos telespectadores aqui da TV Porto, ligadinhos na nossa programação local de quarta-feira com o Balanço Geral Porto. Boa tarde para todos que já nos acompanham aqui no canal do YouTube Itaiangá, né? Nosso amigo, nosso parceiro Marcos está nos acompanhando. Boa tarde especial para você, para toda a equipe, para toda a família também. Boa tarde para Iraci, para o Valmir e para a Márcia. Tá lá no Cambará acompanhando a nossa programação ao vivo pelo canal do YouTube aqui da TV Porto. Teve início as aulas de capoeira oferecido pelo projeto Mais Cultura. Aqui a gente, esse projeto de capoeira junto com a cultura aqui,